Salve pessoal, espero que vocês estejam bem. Esse é o último vídeo do ano, principalmente porque agora lotou todos os trampos, agora lascou mesmo. E a gente tem que despachar todos esses livros, certo? Final de ano é tumultuado para lojista, então eu vou acompanhar também as vendagens na Onda Sul. Só foi começar o vídeo, já entra a sirene, certo? Então, como eu tô cansadão, já dá pra perceber aí. Vou mandar esse vídeo mais para mandar um salve, um abração para quem acompanhou o canal o ano inteiro. Pra quem acompanhou, caralho, velho. Foi o ano inteiro assim, né, mano? Final de ano também tinha que ser assim. Pra quem acompanhou todos os meus inscritos aí, que acompanharam, o pessoal que chegou agora, 19.600 inscritos nesse ano. Porra, pra quem tinha 360 no passado, hein? 360 inscritos, e aí ganhou 19.600 esse ano. Né? Então, o canal tá passando de 26 mil aí, a gente tá mó feliz. Mas além disso, não é só a quantidade, é a qualidade. Quando eu trombo vocês na rua, que vocês... Eu consegui várias vitórias, entre elas essa questão dos abraços, né? Abraço em aeroporto, abraço em rodoviária. Esse dia eu tava aqui na rua, o cara falou... Levantou ele com a mina, depois te dá um abraço? Falei, porra, velho, pode? E a minha mulher falou, pô, esse negócio do abraço pegou mesmo. Eu falei, Elaine, isso aí desde a ONG, da primeira ONG que a gente montou na Avenida Sabin, na Biblioteca Êxodos, que a gente tem essa coisa do abraço com as crianças há mais de 15 anos atrás. Então é uma honra trombar com vocês e poder trocar algo tão positivo. Um amigo meu uma vez falou que um abraço não te dá nada. Acho que ele nunca teve tão errado, né? E ficou pro ano que vem, ano passado é foda. Pro ano que vem, Datilógrafo do Gueto, certo? Ó que capa foda do Doug Firmino, de Brasília, né? Esse livro aqui é um livro meu de poemas. Ele ficou pro ano que vem porque esse ano foi muito tumultuado. São poemas e letras de rap, né? E a gente tava fazendo uma correção há muito tempo, certo? Então vai sair ano que vem. Assim como eu vou lançar ano que vem os meus 3 romances, que estão esgotados, e eu recuperei os direitos que estavam nas editoras, né? Manual Prático do Ódio, Capão Pecado, vamos pôr na sintonia, né? Capão Pecado, Manual Prático do Ódio, Deus Foi Almoçar. Beleza? Os 3 romances que eu lancei durante tantos anos aí, né? Durante essa sequência de anos 2000, 2003 e 2012, eu vou estar relançando ano que vem aí, se der tudo certo, e a Comic Zone deixar, porque a Comic Zone tá me dando muito trabalho. E é sobre isso que eu quero falar também no vídeo, né? Por último aqui no vídeo, eu quero agradecer ao pessoal do Projeto Interferência, a ONG que eu tenho no Capão, né? E a ONG que me tem no Capão, junto com todos os meus parceiros lá, a tia Ana, que cuida muito bem das crianças, a Janaína, que cuida muito bem das crianças, a tia Nice, que é a nossa diretora, o Miller, que cuida de todo o departamento de marketing lá com a gente, que faz toda a parte financeira também. Cada um faz 3 mil funções, né? Então eu quero agradecer a Rose, a tia T, que faz a comida, certo? O tio Nori, que cuida, que é Lori, mas eu sempre chamei de Nori, que faz toda a capoeira lá, que cuida das crianças da capoeira. Quero agradecer a todos os voluntários que vão lá também, que dão aula para as crianças. E agradecer o pessoal da Onda Sul. O Davi, principalmente linha de frente na Onda Sul. A todos o pessoal que está aí, desde o corte das roupas até as costuras, que estão acompanhando a gente nessa luta para manter uma loja aberta em pleno caos econômico, certo? No centro do Capão, gerando cultura, vendendo livros, não só roupas, e trocando ideia com todas as pessoas do bairro. Então, mantendo aquele ponto mais como um ponto de cultura do que de venda. Quero agradecer a todos vocês que estão lá, que vão lá, que de repente compram um livro, que olham, que passam para um sarauzinho. Quando a gente tem um evento, um sarauzinho, vocês passam lá para ver, né? Ou às vezes é só visitar a gente. Eu quero agradecer de coração, tá bom? Esses projetos são projetos da minha vida. A Onda Sul tem mais de 20 anos, né? A Onda Sul passou dos 20 anos esse ano agora. Ano que vem vai completar 21 em abril. O Interferência passou de 15 anos, certo? Então, esses dias eu falei que tinha 12 anos. A criança, não, tio, tem 15 anos. Eu venho aqui há 15 anos. Como tem 15 anos, né, meu? É muito rápido para as coisas... É uma vida que a gente se dedica, né? Mas ao mesmo tempo é muito rápido. Quero agradecer a Elaine, minha companheira, a Dana, minha filha, que sempre me acompanha também nos eventos, né? Aos meus amigos em geral, meus parceiros que estão comigo aí na luta, que dirigem para mim, que sabem que eu tenho medo de dirigir, tenho problema com carro. Às vezes eu entro nas paranoias de não sair de casa, de não dirigir. A todos vocês que compreendem aí o problema do Sr. Ferrez, eu agradeço, tá bom? E quero encerrar esse vídeo dizendo que a gente vai terminar o ano com essa grata surpresa, né? Dando para o senhor Lourenço Mutarelli a satisfação de nos dar as suas 4 primeiras revistas em quadrinhos novamente, né? O Lourenço Mutarelli é um dos artistas
mais importantes que o Brasil já teve. É uma das pessoas mais espetaculares que alguém pode conhecer, né? É uma pessoa genial. Não é à toa que desde que eu conheci a obra dele eu fiquei apaixonado. E depois, quando eu conheci a pessoa dele, ele foi um dos poucos que eu conheci que não me decepcionou, né? Quando você chega muito perto do balé, infelizmente você vê o rasgadinho da meia, você vê a sujeira da palmilha e você fica muito decepcionado com as pessoas. Ele foi um dos poucos que não me decepcionou, né? Então eu acabei ficando amigo dele, tive essa felicidade, a gente divide muita coisa junto, né? Muitos momentos brilhantes nós tivemos junto, viajamos para vários países. Muitas vezes ele está aqui em casa, muitas vezes eu estou na casa dele, dormindo naquele colchão e os gatos passando por cima. Né, Lourenço? Né, Lucimar? E também tem uma participação muito grande no filho dele, né? O filho dele é um grande amigo meu também, agora canta rap, já tem um tempo, né? Eu chamo ele de Felipe, mas o nome dele é Francisco. Mas eu tenho mania de mudar o nome das pessoas, então eu sempre mudo, eu chamo ele de Felipe. Então, se você assistiu esse vídeo e trombar ele por aí, pode chamar de Felipe, que ele vai saber que você falou comigo. E a gente lançou o Capa Preta pela Comic Zone Editora, certo? Olha isso aqui, gente. Olha, lombada redonda. Agora fala a verdade, o seu Thiago tá enjoado ou não tá? Hã? O seu Thiago fez o tratamento de imagem de todo esse trabalho, né? Fez a concepção artística todinha. Olha a capa que ele criou, né? Então a gente foi pensando muito em fazer um quadrinho que ficasse pra história, né? Eu acho que esse quadrinho aqui, ele entra pra história. Ele junta os quatro primeiros trabalhos do Mutarelli, né? Quem não conhece, vai passar a conhecer, certo? Quem conhece só um pouco da trajetória do Mutarelli vai passar a conhecer. Eu vou deixar o link aí embaixo para vocês poderem comprar essa bíblia gigante em capa dura, super bonita, e a gente está mó feliz. Eu acho que a Comic Zone termina o ano com a missão feita, né? Assim como a Selo Povo termina o ano com a missão feita também. A gente lançou o livro My Way, do Valo Velho, um livro sobre o movimento punk, que inclusive tinha que estar aqui, mas como vocês veem que eu estou sozinho tocando muita coisa, eu não consigo dar conta mais de tudo, então ano que vem eu vou ter aqui mais gente me ajudando, espero, né? Então, a gente lançou o livro My Way, a gente lançou muita coisa. Eu tive alguns parceiros que foram fiéis demais comigo esse ano, então por isso que eu passei agradecendo a Tia Nice, o Davi, certo? O Feliciano, e as pessoas que estão me cercando aí, a minha esposa, a minha filha, porque realmente não é fácil você tocar vários projetos. Mas a gente tem a satisfação quando a gente chega no resultado desse aqui, ó. A gente chega no resultado que você vê que não vai se apagar mais a história da pessoa, né? Que o Lourenço Mutarelli não vai ser um autor que vai ter esse buraco na história. É incrível, e eu vi um comentário no canal do Eduardo, eu queria falar sobre isso, que um fã falou que é uma vergonha, né? Um fã ter que virar editor para poder fazer essa obra. E é uma vergonha mesmo. É uma vergonha num país com tantas editoras, que podia dar tantas felicidades para os autores, a gente tem que se tornar editor para poder fazer esse trabalho. Mas também é uma grande alegria, porque eu acho que com o carinho que a gente fez, outra editora de repente não teria feito, a não ser uma editora que também seria fã do próprio Lourenço, né? A gente lançou Eternauta em 1969 esse ano, a gente lançou a Canção de Roland, né? O Thiago tem feito um trabalho gigantesco lá do outro lado do mapa, né, no Canadá. É um moleque, eu chamo de moleque porque ele é mais novo que eu, 10 anos. É um moleque altamente inteligente, altamente competente. Muita gente não conhece ele pela internet. Fala, puta, o cara é zoeiro pra caralho, arrombos e tal. Mas, rapaz, eu descobri ali um homem de negócios impressionante. Um parceiro, um confidente. Um cara que eu ainda não conheci no tato, né? Não, ainda não cheguei perto dele e dei um abraço. Mas a sintonia nossa nesse tempo de editora tem sido muito grande. E eu estou muito feliz de ter feito essa escolha e de ter sido escolhido por ele também. Então, acho que a Comic Zone, ela vem aí para poder fazer 2020 ser uma grande novidade. A gente já tem 4 lançamentos comprados mesmo. Já compramos mais 4 lançamentos, né? Já estamos trabalhando em um próximo lançamento aí que pode estrear em fevereiro. A gente vai anunciar provavelmente em janeiro. São muitas novidades mesmo, assim. A gente está muito feliz, tanto aqui no escritório, né, aqui em São Paulo, como no escritório aqui em Itapecerica, São Paulo, né? Como no escritório dele lá no Canadá, dentro da casa dele, onde ele está fazendo a outra parte da editora. A editora é exatamente isso. A editora é toda essa metade Brasil-Canadá, né? Mas é muito a força
de um menino que tinha um sonho de montar o canal, de tinha um sonho de ter uma editora, principalmente porque ama essa arte aqui. E de um outro menino que tinha um sonho de sobreviver na periferia, tinha um sonho de fazer algo por um cara que deu tanto para ele, né? O Lourenço me deu tanto. A construção do ser humano que eu sou, de tudo que é ruim e de tudo que é bom, veio daqui. Não se engane. Um pouquinho veio do Hermann Hesse, um pouquinho veio do Máximo Gorki, um pouquinho veio do Tchekhov, um pouquinho veio do Fernando Pessoa, né? Um pouquinho veio do Bukowski, um pouquinho veio do Lima Barreto, do João Antônio, mas muito, mano, muito mesmo, veio desse autor aqui. Esse autor aqui é fantástico. O Mottarelli é imortal nas obras que ele passou, tanto nos quadrinhos como na literatura. Beleza, rapa? Então confere aí. Feliz ano novo pra vocês. Esse é o último vídeo do ano. Agradeço a todos vocês que acompanharam o meu canal até aqui, que deram essa força, que comentaram. Os nossos problemas sociais que a gente teve na caminhada. 2020 vai ser um ano pior pra quem ficar na nossa reta também. Certo? Pra quem ficar no nosso caminho também. Pra quem ficar no caminho da arte, da cultura, da educação também. Não vamos desistir da nossa batalha. Nós somos seres políticos. Nós somos seres culturais e nós não podemos nos calar perante o caos que está aí. Então, cada um da sua forma, cada um na sua profissão, vamos lutar para poder mudar e transformar esse mundo para algo melhor. Tá bom? Conto com vocês em 2020. Fiquem com a família, prestigiem os amigos, acreditem nas pessoas, conversem com o próximo, prestem atenção mais nas vidas do que em telas, porque o caminho está aí para a gente trilhar da melhor forma possível. Agradeço mais uma vez a quem me acompanhou até aqui. 2019, tudo nosso. Até ano que vem. Axé.